sapo. Espero não lavo o pé, não lava porque não quer. Mora na lagoa, não lavo o pé porque não quer. O sapo não lava o pé. A verdadeira cantora pode passar a né? A blusa feita pela avó, para explicar a demanda de show. Qual é seu nome, bebê? Sâmia. Olha, Sâmia do... Sâmia Nalani. Tem dentro dessa bobagem. Não, Nalani. É nome. É nome? Eu sei que é nome, bebê. É que uma criatividade sua, Sâmia Pereira. Me conta uma coisa. Qual é seu ídolo musical? Meu ídolo. Olha ela fazendo tipo, meu ídolo, cara. Quem é seu ídolo, Sânia? Não, eu tenho um ídolo, né? Qual? Ele tem. Olha, o meu. Pegou a mulher errada. Você escolhida. Ainda não escolhi. Que chapada, né? Já vamos começar a pensar no que vai cantar lá dentro? Eu queria que você cantasse com a minha. Você faz a... Vai lá, Lingo, vai lá, Lingo. Vai, arrasa. Quando olhaste bem nos olhos meus, e o teu olhar era de Deus, juro que não acreditei, eu te estranhei, me debrucei sobre o teu corpo e duvidei, e me aceitei. Meu bem legal! Pegou, é legal, pegou! Já errou, ela errou, vai pra ela! Viviana, você se recupera! Que bom que você tá andando! Qual é o nome? É o Wilson. Wilson, quantos anos? 18. Olha, virgem! Ei, geração internet! Vem cá, qual é o seu ídolo, bebê? Ah, tipo, eu tenho assim, de banho, me fizeram, né? Meu corpo forte. Pegou a calça da irmã, que nem isso? Você vai cantar o que aqui hoje? Nossa. Ah, eu tô querendo inventar uma moda aí. Então inventou, essa aqui não é muito certo. Vamos inventar outra moda então? Vai lá, canta aqui, olha. Tá pago esse papago, esse violão. É uma homenagem. Ele fez um coral aqui, tudo que ele dá pra você agora. Pra você. Vou mostrar. Se for zoeira de estilo, ele meta a mão na gente. Eu tô virado de balada, que devia aqui nessa pauta classe C popular, eu poder estar na minha cama. Eu tô vendo o resto, se você me zoar, bichinho. Sensacional. Galera, firmeza, uma galera. É a galera piroca. Que você fez. A galera piroca, é isso? Piroca. É porque, tipo assim, do ano passado a gente conheceu essa galera na fila e tal, uma galera super bacana. E aí a gente tava conversando, tipo, em relação. É a galera piroca, é a galera piroca. Foi na fila do ídolos que eu conheci. A galera...